lançar uma pink avançada aqui, ó. Mano, que porra foi essa? Eu mandei o E. Eu mandei o E pra cá, foi pra cá. Alguém viu isso, velho? Olha esse LOL, velho. Não, Julinho, você vê aqui. Alguém viu isso? Nada a ver isso aqui, velho. Mano, NA, né, velho? Ó, esse LOL aqui tá falindo, né? Se possível, tá falindo. Julião, se você vê aqui... Não. Vocês viram isso? Alguém viu no chat? Ninguém viu, né? Vocês nem percebem porra nenhuma, mas... Tô chegando, calma. Eu tô rindo na cara dela, velho, só pra ela ficar nervosa. Tô distraindo ela, rindo. Errou! Opa! Olha que legal. Tô... Pô, aí, ô. Oh. Primeira do dia, Julião. Não, primeira do dia, não me culpa, por favor, velho. Por favor, velho. Nossa, que gostoso. Double kill lá na bosta, hein? De um Graves, velho, de um Graves. É brincadeira, velho. Eles não estão ali, eles não estão ali. Dá pra gente fazer. Não, dá pra gente fazer, pô. Cara, acho que o Graves tá lá, velho. Nossa, olha aqui. Eles sabem de tudo, eles sabem tudo. Corajosos. Eles sabem tudo, gente. Sabem tudo, viu? Sabe tudo. Pessoal aqui, ó, eles entendem de tudo. A rotação assim, sabe? Os caras sabem tudo. Descobridores do Setimar. Ah, tô pra cima dela. Você vai fazer aí? Ela não sabe se tá aí. Você tá drogado hoje? E o Vitão já morreu já. Ó. Tô indo. Nossa, olha lá. Ah, velho. Que inferno é esse, velho? Tá todo mundo deles aí. A cena deu a volta, velho. Não dá, cara. Os caras sabem tudo o que tá acontecendo no jogo. Não dá pra fazer uma bait, não dá pra fazer uma calzinha, cara. Que adianta eu tampar lá pra ser o jungler, velho? Pense um pouco, gente. Eu sei que vocês não tem... Opa. Pô, melhor aqui, ela tá aí? Nossa, tem até um Graves aqui, né, velho? Tem até um Graves sabendo que eu vou... Ele sabe tudo. O Graves, ele sabe tudo. Ele sabe tudo. Se eu dou um fake que eu vou pro top, tem todos os meus buffs no top, e eu vou pro bot, ele sabe que eu vou pro bot. Ele é inteligente. O cara sabe tudo. Ele é um monstruoso, assim. Ele sabe tudo. Ele é um deus do jogo. Ele sabe tudo. É o Mr. M, ele. Isso, Graves, start do dragão que você sabe que eu tô aqui no top. Isso, você é inteligente, você é um monstro jogando o jogo. Olha lá, lá, tá vindo aqui, Cara, vem aqui, pelo amor de Jesus Cristo, para, pô! Que bonitinhos! Que bonitos, amores! Meus amor! Ele give a wave lá pra poder ir ali, tá ligado? Vocês só vê aqui nessa live. Vocês só vê aqui. You'll be a hard luck woman. Tô muito triste com esse jogo aqui, velho. Você dá uma cal, os caras sabem tudo que você tá fazendo. Mas deixa, às vezes, as felicidades do cara, tá ligado? Às vezes o cara tá em depressão, tem alguma tristeza na vida. Tem que deixar, deixa o cara, mano, tá ligado? Às vezes a felicidade do cara é dar um ghost. Vai esse arauto aí. Esse arauto mini arauto. Milharal. Mano, eu dou 3 de dano no cara ali. Olha, quase morreu a Nami, velho. Um dos caras tem uma Yumi, no meu tem uma Nami, velho. E aí, Yumi no daqui, velho. Yumi é roubado. Dá pra ir não? Vamos. Matei o Valdemar. Um a menos aqui, hein. Gente, eu vou morrer pros minions. Fudeu. Olha, eles não sabem que eu matei o Vladimir. Eles não sabem disso. Eles não sabem que eu matei o Vladimir. Olha lá, tá brincando em mim, olha lá. Pô, mas eles não sabem que eu tava na treta ali também, mas eles não sabem. Ô, startei bem pra caralho. Ô Graves, eu tenho uma coisa que você não tem, sabedoria no LOL. Eu tenho experiência no jogo, você é adolescente, cara. Você é adolescente, meu irmão. Você é adolescente, você é coitadinho. Eu tenho experiência de jogo, diferente desses Graves adolescente aí, velho. Se eu fechar semblante rapidamente, depois eu fechar Randuin, aí fica bom pra mim. E aí, o G-Cron. Oh! É assim que joga! É assim! É assim que joga LOL! É assim! Caraca, eu sei! Eu sei jogar LOL, cara! Eu sei jogar LOL! É assim que joga LOL, meu irmão! Ah, você é um deus! Pelo amor de Deus. Eu sou zica do baile! No baile funk eu sou zica! Eu sou DJ, porra! Eu sou DJ, cara! Ah, era! Acabou! Acabou o LOL! Acabou o LOL! Ó, ó! Opa! Botei o óculinho! Pei! Piscina! Vral! É um corno! É um corno! É um corno, Rodil! Ó, ó como eu vou, ó. Já tá em 300, né, viado? Já tá em 300, né, viado? Ah, por que eu... Eu jogo demais, eu sou o velhote, eu jogo demais, dou pau em adolescente. Ah, teve um vídeo meu que o cara falou pra mim que eu tinha 30 anos. Ai, cara, adoro dessas viradas de jogo, viu, velho? Adoro. Opa, Victor tá em apuros, hein? Eu vou dar cover pra descer ali. Que é posicionamento de assassino, família. Olha o Lúcio, olha o Lúcio. Olha o Lúcio, tá na gameplay. Que é posicionamento de assassino, família. Só vai, ninguém tem nada, tá? Pode ir, pode ir, pode ir, pode ir. Ninguém tem nada. Ai, ladrão! Ó, o Vladimir, você não é jogando de LOL. Vai ativar o Armog aqui. Acabou, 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 acabou. Vamos aí. Greivão, aproveita e vem de sub. Ó, acabei com ele, hein? Greivão, aproveita e vem de sub, porra. Vem de sub, vem gastar o cartão de crédito aqui na live. Vem de sub.